Olá, caros amigos, uma ótima noite a todos. Edu aqui. E o COI aqui. Tá deitado aí, Coy? Tá baixinho aí, meu? Tá quase Eu deitado, Coy. nunca tô certo, cara. Sempre eu tô errado. Porra. Aí, é isso aí, Coy. Coy, vamos fazer hoje uma coisa que há muito tempo a gente não faz, que é um pré-jogo, tá? Só que antes, rapidinho, um recadinho da 1xBet. E esse vídeo, COI, é patrocinado pela 1xBetting, o maior site de apostas do Brasil e do mundo, COI. E somente na 1xBet, utilizando o código promocional COI, você dobra a sua aposta. É isso mesmo, pessoal. Ou seja, depositando R$ 100, você ganha mais 100 para você começar a fazer as suas apostas. E a 1xBet, pessoal, não é apenas o Campeonato Brasileiro. Ela trabalha com diversos tipos de esporte, NBA, tênis, entre outros. Então, entre lá agora, utilize o código promocional COI e boa sorte para vocês. O XBET, COI! É, o COI assina embaixo também. É isso aí, pessoal. Vamos lá, o XBET. OneXBetting, o maior site de apostas do Brasil e do mundo, Coy. Vamos lá, Coy. Vamos falar dessa partida, né? Entre Curitiba e Corinthians. Última partida do Campeonato Brasileiro, Coy. Campeonato que foi terrível pra gente aí. Se livramos não com nossas próprias pernas, né? Mas com o tropeço dos outros. E aí, Coy, o que você espera dessa partida de amanhã, Coy? Os caras vão correr pra caramba amanhã? É, sobre o que você falou aí, né? Uma vergonha, né? Depender dos outros para se livrar do rebaixamento, né? E o que eu espero do Corinthians amanhã é o seguinte, cara. Eu já falei no último vídeo nosso aí, né? Eu não espero nada desse time. Nada, mano. Nada, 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 nada. Porque é uma cambada de mercenário desgraçado que tem nesse time, né, meu? Então, cara, eu vou esperar o quê? Eu já disse. Para mim, ele vai perder do Curitiba lá, com certeza. É que Então, você não se. vamos aguardar aí, né? Porque pelo rumores da escalação do Corinthians aí, vai esperar o quê de um time desse aí, rapaz? É. Eu vou colocar aqui na tela aqui, Coy. Olha só, Coy. Quer ver? Você tá calminho hoje, né, Coy? Hoje eu tô calminho. O Corinthians não jogou, eu tô calmo. Ah, tá. Mas daqui a pouco você vai ficar puto na hora de eu falar para você os jogadores que o Corinthians vai jogar amanhã, tá? Então, olha lá, Coy. Lista de relacionados que viajou para Curitiba, né? Goleiros, o Carlos Miguel e o Matheus Donelli. O índio-chefe, cara de cavalo, foi que tá cansado, Coy. Foi lá pro sul, lá, passa férias. Aí a gente tem relacionados Bruno Mendes, Caetano, Gil, João Pedro, Toca. Te choca? Quem é esse cara aí, Coy? Sei lá, cara. Como que eu vou saber? Laterais, Coy. É Tammy Gretti, o Léo Maná, o Bidu e o Rafael Ramos, vírgula, o português, né? Meio-campista, Victor Cantilho, Falso Vera, Guilherme Biro, Matheus Araújo. E a poderosa caveira. Meu Deus! Acho que eu não vou assistir esse jogo, não, cara. Não, Pelo amor de Deus. vamos ver pelo lado bom, Coy. O bunda de urso não está relacionado, entendeu? Vamos lá, Coy. Atacantes: Felipe Augusto, o Jô número 2, né? Giovani, Pedro, Romero, cara de bebê e Yuri Formigão Alberto. Esses são os jogadores relacionados, tá, Coy? Agora, a escalação do Corinthians para amanhã, Coy, né? O provável Corinthians não é certo ainda, porque o cabeça de Porongo ainda não escalou, mas o provável Corinthians, Coy, né? Ele vai ter Matheus Donelli no gol, Ah, não, não acredito. Não acredito. Tammy Gretti na lateral direito, Gil, Caetano e Matheus Bidu, Victor Cantilho, poderosa caveira e Matheus Araújo. No ataque, o Corinthians terá cara de bebê, Romero e Yuri Formigão, Coy. E aí, Coy, você gostou desse time? É lastimável, né? Se ele vier realmente com esse time aí, cara, olha.
Eu convoco a todos os corintianos para não assistir o jogo. Só vai passar raiva. Vai passar raiva. Mas a Caveira está de titular, Coy. Caveira vai jogar. É, então. Não joga, não joga a bunda de urso, joga a Caveira. Tamo fudido, cara. Tamo fudido. Puta que eu pariu, Coy. Olha só que time, Coy. Caveira, Formigão, Coy. Nossa senhora, Coy. Quem vai dar assistência, Coy, pro Formigão fazer gol? É, minha avó. Minha avó vai entrar em campo lá e vai dar assistência. É, eu já avisei no pós-jogo do último jogo que teve aí no domingo, né? Eu falei que o Corinthians, o time que jogou o último jogo aí, perdia pro Curitiba lá. E com esse time, então... Ô, Coy, eu pergunto para você, Coy. Quem vai marcar nesse meio campo aí? O Cantilho, a gente sabe que não é um bom marcador. A Caveira, que não é bom de nada, né? E o Matheus. A Caveira vai marcar o quê? Que Caveira vai marcar o quê, cara? Caveira tá morto, mano. Eu já falei pra incinerar essa Caveira. Tem que incinerar esse cara, cara. Incinera ele, pelo amor de Deus, mano. E joga em alto mar o pó. Que sobrar dos ossos dele lá. Joga em alto mar. Poderosa Caveira, cara. Corinthians, mano. Puta merda, Coy. Tamo fudido, hein, Coy? Porque ninguém nesse meio campo do Corinthians aqui marca, Coy. Nem o Cantilho, nem a Caveira, nem o Matheus Araújo. Muito menos o Matheus Araújo. Matheus Araújo é jogador de bola, cara. Esse moleque, esse moleque tem que vender amendoim na porta do estádio, pipoca, churrasquinho, vender cachaça pros outros, montar uma barraquinha lá. Não, eu vou jogar bola, rapaz. Esse moleque não sabe nada de bola, rapaz. Esse moleque é um morto que tá aí. É um morto. Ele não parece o Matheus Vital versão 2.0, Coy? Não, o Vital perto dele era um craque. Por aí você vê o nível de jogador, mano. Meu Deus do céu, Coy. Então estamos fudidos na partida de amanhã, né, Coy? Estamos fudidos. Quem tá fudido é a torcida, né? Esses mercenários aí não tá fudido, não. Ele tá nós. Mais uma, passar mais uma vergonha, mano. Rapaz, estamos lascados, viu, Coy? E que palpite você dá pro jogo de amanhã, Coy? 3-0 Curitiba. Caramba, Coy! Ué, você não pediu meu palpite? Eu dei, dá o seu agora. Ué, ô, Coy! Caramba, Coy, a realidade é essa aí, meu filho. A realidade é essa aí. Por que que não vai jogar o... Vai jogar essa porra desse moleque aí no gol? Donelli. E o Carlos Miguel vai jogar. Porque o cabeça de porongo falou que o Carlos Miguel já jogou muito esse ano. Jogou, só se jogou na casa dele. Só se ele jogou lá na casa dele, esse cabeça de porongo do caralho. Você sabe o porquê, né? Você sabe que ele não quer pôr o cara, porque sabe que o cara vai fechar o gol e vão pedir passagem pra ele, né? Pra pôr o macho dele, o índio-chefe, cara de cavalo, no banco, ele não vai querer pôr. Ele não tem peito, ele não tem saco pra isso, mas, né? Mas o índio-chefe, cara de cavalo, já tá lá em Porto Alegre, fazendo churrasco, pai. É, exatamente, é, os cara merece folga antes do tempo, os cara fizeram uma campanha brilhante no brasileiro, né? Então eles merecem já ganhar férias antes do tempo, é, né? E falando em índio, chefe, cara de cavalo, ele tá pagando de coitado aí, né? Pagando de coitado. E essa imprensa maldita que nós tem aí, só passa as defesas que ele faz, os frangos, os perus, não passa. Tem que passar os perus, filha das puta! Passa os peru que ele tomou o ano todo aí. Nossa, as grandes defesas dele. Ele tá lá pra isso, ele ganha pra isso, pra fazer as defesas mesmo. Passa os peru pra todo mundo ver também. Com tudo tomando rabo essa imprensa de merda que nós tem aí, mano. Ô, Coy, a gente tá falando aqui do índio chefe cara de cavalo, até minha luz deu pau aqui, Coy. Até minha luz aqui. Aquele é um mau agol, um chamagol desgraçado, cara. Rapaz do céu, Coy, tá foda, viu? É. Tá pagando de coitado aí na imprensa, chorando. Sabe pra quê? Pra renovar com ele. Lógico. Vai renovar por mais 50 anos, Coy, o índio chefe cara de cavalo. Disse que é um ano, mas se fosse um mês já era demais pra ele. Pois é, Coy, pois é. Tamo fudido, isso... cara. Tamo fudido. Espero que esse Augusto Melo aí não venha pagar pau pra jogador também, não. Porque senão o Coy vai começar a fritar ele antes dele assumir já. Antes dele assumir, ele vai começar a fritar ele. É, Coy, pois é. Então, esse, Coy, é o provável Corinthians pra jogar amanhã, né? Eu acho o seguinte, Coy, se o Carlos Miguel jogar,
Aí eu acho que o jogo vai ser 0-0, entendeu? Agora, se o Carlos Miguel não jogar, o Corinthians vai perder a partida, Coy, amanhã. É esse o meu palpite para amanhã, né? Coy, tem muitos assuntos para a gente falar, mas a gente vai trazer em outros vídeos. Então, quem está assistindo esse vídeo aí, segura aí que daqui a pouquinho está subindo outros vídeos aí, né? Vai ter vídeo do Formigão, vai ter vídeo de renovação, vai ter vídeo da festa que os jogadores fizeram, né, Coy? Os caras encheram o rabo de cachaça. E vai ter vídeo da pouca vergonha que eles fizeram o ano todo também? Vai ter vídeo disso aí? Você tem que fazer vídeo disso aí também. De toda então, a derrota, todos os gols que tomou, tem que fazer vídeo sobre isso aí. Então, aguarde. Da vergonha que ele fez a torcida passar. Que daqui a pouco vocês vão ver o Coy puto da vida, né, Coy? Ah, se você ficar me atiçando aí, eu vou ficar puto mesmo, não tem nem dúvida. Então tá bom, Coy. Até o próximo vídeo, Coy. Se despeça, até. Galera, Coy. Ah, eu pensei que você já ia encerrar, mano. Ah, você também, deu. Vai tomar banho, mano. Mano, você sabe que o Coy é um tapado que tá aqui, né? É um coitado. Que nem os caras falam, é coitado. Né? É. Mas você quer que eu faça o quê, caralho? É, pra você fazer um vídeo de 5 minutos, você já tá falando 12 minutos, Coy. Ah, você fica me enchendo o saco, mano. Vai, fecha essa porra aí, começa outra então, mano. Eu mando um abraço pra galera aí. Um abraço pra todo mundo aí, gente. E só por Deus, viu? Eu acho que o último jogo vai ser a última derrota. Fiquem com Deus, até a próxima. Segura os próximos vídeos aí.